Este é o universo. Sim, é daqui que nascem os seres. Um ser vindo de outro ser. Mães são mundos particulares. E pequenos mundos tornam a possibilidade de expansão no universo. Deve mesmo haver um certo segredo quando alguns mundos se unem. Muitas vezes, é a sua maior espera. Outras, sua maior surpresa. A surpresa inesperada mais exata. O amor tem suas maneiras de chegar. E alguns amores sempre ficam. E são seu dia a dia, sua cor e sua luz. Então, seu mundo inteiro se ilumina. E o universo parece maior e melhor. E o sentido de tudo se expande. E a vida passa a ter um sentido intraduzível. O amor passa a se explicar no olhar. Se existe mesmo o infinito, com certeza, o amor é sinônimo disso.